Oi, gente, está começando mais um episódio de Not So Berry. E é isso mesmo, gente, que vocês estão vendo. A Clara vai crescer, gente. Eu fechei o jogo e quando eu coisei, né, que eu botei ela pra dormir, ela já tava já pra crescer, né? Então, gente, vamos trocar ela, vamos fazer uma transformação nela, né? Vamos lá no cais, né? Ver a transformação dela, fazer a transformação nela. Pra que ela fique harmônica e bonita, né? Porque eu não gosto muito dos sims que o jogo me recomenda. Aí eu, né, deixei o mesmo rosto. Gente, eu acho que o olho dela puxou o da Dandara. Acho que ela puxou muito a Dandara, mas... Porque antes da Dandara pintar o cabelo, ela era loira, né? Ela nasceu loira também. E Dandara tem os olhos azuis. Tipo, a Clara é a cópia total da Dandara. E ela já veio assim, gente. Eu amo que o The Sims nos disponibiliza isso, né? Gente, aí eu já tinha trocado o quarto, porque eu fiz sem gravar, né? Porque eu demoro demais escolhendo as coisas. Mas eu acabei fazendo algo bem simples, gente. Eu queria botar um carro vermelho, só que eu preferi um trem. Mas o quarto ficou assim, gente. Eu amei muito, achei a cara da Clara. E depois eu botei uma casinha, né, porque ela precisa ter passatempos, ela precisa adquirir alguma coisa, aí eu troquei pela casinha, né. Aí, ó, gente, que coisa mais fofa, aí eu botei ela pra brincar com a casinha, né, pra ver se ela garante um passatempo. Gente, e ela, desde que ela cresceu, ela só ficou no quarto, mas eu vou tentar descer ela, porque ela desce, gente, a escada sozinha. Ela ia descer a escada sozinha, mas eu deixei ela no quarto, brincando, né? E como de costume, gente, eu botei Dandara pra cozinhar, né, gente? Mas aí que eu descobri que quando eu fui ver, né, ela não tem, gente, nível 6 de cozinha. Porque eu acho que quando ela engravidou, eu não cozinhei mais. E aí vamos lá tentar atingir, né, gente? E outra coisa, né, que a Dandara tava pensando de, tipo, fazer algum negócio com quadros, tipo uma loja, alguma galeria, né, que a cara dela tem uma galeria, talvez até na frente da casa dela, né, gente, que seria tudo também. Ela tá pensando, sabe, ou fazer no porão, alguma coisa assim, sabe, que remeta à pintura, porque ela gosta muito de pinturas, né. E aí que, tipo, gente, eu botei o Danilo pra brincar com a Clara, né? Porque ela tava lá em cima. Desculpe, meu celular ficou travando, gente, um pouquinho, mas depois ele volta. E aí, gente, que eu botei ele pra brincar com a Clara. Olha, gente, que coisa mais linda. Ai, gente, a Clara é muito fofa. E o Danilo ama muito ela, ele é muito carinhoso com ela também. Sabe, a Clara vai ser uma mulher incrível, futuramente. E Dandara, né, gente, tava preparando o almoço. Eu fico por aqui, gente, né, esse foi o vídeo. A Clara cresceu. E é isso, tchau.